Eu vou estar cortando aqui um sutiã M para fazer par com aquela calcinha que eu fiz, tá? Aqui eu já dobrei o tecido. Eu vou cortar aqui um pouquinho mais alto. Aqui é uma base M, viu? É um modelo simples. Olha aqui. Como que eu quero fazer conjunto com aquela calcinha que eu fiz, eu vou colocar renda na base, tá? Eu vou estar colocando uma renda bem, essa renda aqui, gente. Deixa eu ver se ela é. Colocar assim pra ficar bonito nossa peça. Vamos dar uma enfeitada aqui, né, gente? Isso aí a gente é que decide o jeito que a gente quer os enfeites, tá, gente? Olha, ou se não, isso aqui eu vou fazer. Eu vou colocar aqui embaixo que eu acho mais bonito. Depois, quando eu for costurar, eu vou mostrar pra vocês o jeito que eu vou colocar a renda, tá, gente? Agora eu vou tirar o bojo. Parte que eu vou tirar o bojo, essa parte aqui. Vamos ver se tá dando pra ver, tá dando. Vou tirar aqui assim. Vamos ver se dá pra tirar aqui. Dá. Gente, eu faço assim, eu meço pelo bojo, viu, gente? Vocês não repara, não. Olha aí, ó, é assim que eu faço. Tá muito grande. Olha aí, eu amasso o bojo. E corto. É assim que eu faço. Deixar um pouquinho de costura, né, gente? 2 centímetros. Vou colar outro, fica melhor assim. Olha aí. É assim que eu faço, ó. Aí, o que que eu faço? Eu corto assim, ó. Corto mais uns 2 centímetros pra baixo. Porque na hora que a gente for pegar o bojo, costurar não faltar, né?